Pronto. Pronto, gente, agora eu consigo dar uma atenção para vocês, tá? Consegui adicionar o relógio. Luciano, 3-0, rapaz do céu, que isso, Luciano? Não deu tempo nem de eu começar a falar, o Luciano já fez 3-0 para que bate 8. Você tá matando um pouquinho, tá? Afe Maria. Aí, Marcão, olha o meu aqui, ó. Você sempre tem que ver a cabeça do jogador quando ele fica em pé, tá vendo lá? Então, mas eu tô de cobrindo. Isso, sempre tem assim. As minhas coisas, tá tudo cobrindo isso aí. É, então. Depois eu arrumo o relógio certinho ali. Eu acho que dá pra diminuir agora esse danado aqui. Não, agora, presta atenção. Agora, por que você só deixa escuro assim, cara? Porque economizar a bateria? A tela come muita bateria. Eu não enxergo. Fé Maria, Luciano, que atropelo. 4-0. Mas é que teve briga ontem no evento que você tava no Rio Grande do Sul, Jabas e um outro lá. Não fiquei sabendo não, Jusinei. Eu saí antes, eu saí, era domingo de madrugada, não tive ontem lá no evento não. Não sei dizer pra você. O Galinha, se tiver aí, ele confirma pra nós, mas eu não vi não. Pai, que Luciano rápido, hein? Rapaz, tudo a zero aqui, coisa rápida. Weber, a gente tá no bar do Tinha, aqui na cidade de Santa Bárbara do Oeste, de frente ao terminal dos ônibus. Ó, deixa eu pôr a rua pra vocês aí. Olha a rua aí, ó. Rua Prudente de Moraes, 285, Santa Bárbara do Oeste. Aqui tudo a zero, hein? Pra quem bate 8, metade da série já decidida pro Luciano. Deu nem tempo da gente marcar os negócios já. É Luciano, o Luciano tem as brancas aqui. Agora é a chance do Brico marcar o seu primeiro ponto. Preparação não saiu lá o esperado, o bolão ficou um pouquinho encavalado, mas o Brinco tem categoria para finalizar essa bola. Faz o seu primeiro pontinho. 4-1. Será que reage o Brinco? Moranguinho tá aqui desde meio-dia, gente. Salve Marcelo Teixeira, Marreta de Campinas, aquele abraço. 4-1 aqui, daqui a pouquinho vamos ver se sai o jogo aí. Salve Márcio Rodrigues. Aqui o Brinquinho fazendo uma série com o Luciano, dando pra matar duas e branca. E o Brinquinho leva a saída no jogo. É, só colocar esse endereço, Éder, no GPS aí que vai dar de frente conosco aqui. Lembrando para os senhores que estão na nossa transmissão aí, precisa estar inscrito para interagir, tá? Se você gostar de apostar tudo, tem que estar inscrito no canal para que consiga falar no feijão, não. R$2.000 aqui faz quanto? Aqui, na verdade, R$500. R$1.000 aqui faz quanto? Bate 8.
tá louco, 5x1. É, duas de branca então. É, saída duas de branca, ou será? Não vai dar nem tempo de a gente terminar o resto. Olha o Edinaldo aí. Eita, Edinaldo, gente boa. Vou ter que... Vamos ver se dá pra responder o Edinaldo aqui. Edinaldo, gente boa. O Edinaldo, toda vez que aparece na nossa transmissão, ele nos agracia com 5 mil reais aí pro café, viu? Bem jogado. Acho que o Brico consegue agora fazer o segundo ponto. Marcão, você não tem bateria, não? Tem. Dessas? Tem. Ah, tá. Mandei pra uma tomada aqui pra ele. Você vai usar a bateria? Como que eu quero pôr essa bateria? E por que essa? 5x2, então, pra cá. Pedi pra fazer ali, ó. Show de bola. Ai, gente, quem quiser ir na Vagbet, pode ir lá, hein? O relógio tá louco porque o dia 14 de fevereiro, por hoje tá certo. 14 de fevereiro, 19h57. Quem tá doido é eu. Então, Luizão, não confirmo, tá bom? Não tava assistindo, então não confirmo. Manuel Alves, obrigado, também mandou dezão. Obrigado pela ajuda, Manuel. Obrigado ao Edinaldo, que sempre que está aí na nossa transmissão, nos agracia com o cincão. Não caiu a bola do brinquinho. Vai sobrar de reta ali pro Luciano. Salve, Marcão. Marcão lá do Imbuguaçu, hein? Ah, meu Deus do céu. O Luciano é um cavalo, como diria o Wagner. Como diria o narrador de futebol lá. Tá, poxa, 6x2. Jogando demais o Luciano aqui. Eu vou falar pros caras assim, ó. Você deve escutar agora, assim. Esse cara tem um BH, até que eu falo pra ele, né? Você escutou, mano? Já, todo mundo. Mas é, viu, Matias? Eu me mata mesmo e não é H, não. O que é isso? Luciano, carne de pescoço aqui. Luciano realmente é o bicho da guarda. Quer tirar esse aqui, Marcos? Pode tirar, não estou usando nenhum. Estou usando ele, não? Não, uso. Ele está aqui só enchendo linguiça. Estou numa cadeirinha que saiu muito duro. Elias Almeida, obrigado aí, meu querido, pela sua contribuição com o nosso humilde canal, tá bom? Marcão, ainda não pude fazer a camisa ainda não. As camisas novas, eu... Que jogada linda do brinco. Aí não tem como escapar, né? Opa, ficou de ladinho. O brinco queria... Queria que o Luciano reconhecesse a bola, mas a bola tá um pouquinho passada lá. O Brinco vai ter que dar uma caprichada e o Bá começou a
a encher de gente aqui. O povo tá chegando com força. É, bem executada, meu amigo Brincão. 6-3, ainda difícil a situação do Brinco na série. Marreta, vai demorar, hein? Divanildo, salve. Boa noite, você é YouTube Raiz do Sonho, sempre prolongando nosso... Valeu, Cláudio Laurindo, obrigado aí por suas palavras. Muito obrigado mesmo. E espero estar sempre aqui para estar ajudando, tá bom? Valeu que valeu. Trancada bela, viu, Cláudio Tomás? Salve, Fábio Tolentino. Agora já começa a dar uma clareada o jogo pro Brinco. Ele mata a primeira bola, tira o partido do Luciano. Mata aquela de meio ali, fica na troca de defesa, acredito que o Brinco tá melhor do que o Luciano, vamos ver, mas a bola vem para ele marcar o seu quarto ponto ali. Tava ruim a série, já deu uma melhoradinha, bem pouquinha, mas já deu uma melhorada. 6-4. Salve, Fernando Dias. Aí, dia 26/7, torneio na barbearia La Corte. O José acaba de tomar uma lambreta. Aí sim, hein? Valeu, Márcio Antônio. Então, dia 26/7. Não, 26/2 agora de fevereiro, torneio da barbearia La Corte. O sétimo torneio. Olha que ideia. O Luciano também tá com pouca sorte, hein? Acabou colando as três bolas. Rubinaldo, como é que a sua pergunta ficou para trás, meu bem? Quando vai vir para a Vitória da Conquista? Dia 23, meu chuchu. 23 de março estarei aí na Boa Terra. Tudo dando certinho, a gente vai estar por aí dia 23, tá? Comer aqueles almoços que só tem aí na Boa Terra. Salve, Houston Barbosa. Então, Houston, pro Camp Nou da sinuquinha brasileira, acredito que não, viu? Eu fiquei de ver aí se o pessoal vai autorizar filmagens, né? Vamos ver. Da outra edição que teve evento no Camp Nou, o pessoal não tinha autorizado os youtubers a fazer transmissões. Ô Cristiano Duarte, meu lindo, estamos no aguardo também aqui de confirmar isso pra você, tá? Salve, Vaguinho de Lisboa. Valeu, obrigado, gente, que tá todo mundo conosco aí. Lembrando, quem não é inscrito no canal não vai conseguir interagir com o Mazitec, tá? Então, para que você consiga mandar o seu abraço, xingar, falar alguma coisa, tem que se inscrever. E quem já é inscrito, se puder deixar o like, vai também nos fortalecer bastante. E agora vamos ver se o Brinco mete a graxa para tentar mexer nessa bola 11. Não consegue o Brinquinho, vai trocar defesa junto ao Luciano. Rubinaldo, aí sim, aí, mano, um almoço. Eu sempre gosto de almoços lá no Mato Grosso. Esqueci o nome do restaurante. O rapaz fã da sinuca nos convidou lá pra almoçar, comer umas iguarias lá. Espetáculo, viu? Sempre fico feliz quando a gente é agraciado aí com
refeições, né? Bilhares Platinum, venda de artigos de bilhares e jogos em geral. Chama aí no bilharesplatinum.com.br, no WhatsApp 11 93 70 33 095. Vai lá que o Alício vai te dar aquele desconto chupetinho, hein? Cláudio Laurindo, obrigado, mandou dezão pra gente aí, valeu meu chuchu, muito obrigado por sua gentileza, hein? Estamos ainda no aguardo aqui de confirmar o racha, tá? Por enquanto ainda não saiu. Thales Emanuel, boa noite. Tá lá em Campina Grande, Paraíba. Salve, Binho. Binho escreveu não, não entendi. Não, não o quê? Ah, só porque eu sou do Nakamura? Aí sim. Rapaz, a reação do Brinco, hein? 6-5. Luciano não pode sentir. Não pode sentir o jogo, hein? Sentir o jogo. O Brinquinho atropela ele. Agora vou tentar ajeitar isso daí. Dá um tempo. Fala com o Nick, eu vou conhecer ele. Ó, quem tá aí? O nosso amigo Alice. Salve, meu bem. Mastec, manda um salve aqui pra Vazegrande Paulista. Salve, Ezequiel Geraldo. Rapaz, 6-5, hein? Morango! Bola, bichão! Seu patrão tá aqui. Quem é? Mandar um abraço aí, meu amigo Alice, aí, meu patrão forte, Bilhares Platinum. Tamo junto, Alice. Oi! Pra gente aqui. Olha quem deu um salve aí, Alice. O Moranguito, nosso querido Severino. Oi! Tá aqui pra rasgar o jogo com Brinco. Ainda não é 100% de confirmado, mas o salão tá enchendo de gente. Gordinho, que tem mais brinca pra lá. Essa bola só cai assim. Se você for de lado, ela não cai. Só cai lá. Oi, Gordinho. Não, moço, eu vim direto do Rio Grande do Sul pra cá. É nóis. Quer pegar a porta? Eu vou te... Depois das conversas, me chama depois que eu falo com você. Ih, rapaz, o Luciano deixou o jogo ali pro... pro Brinco. Dá um susto nele nesse momento, hein? 6-6 é de... covarde, a bola não cai. E escapa o Luciano. Beleza, qualquer coisa depois eu vou sair. Dessa vez, não vai dar papela aqui. Luciano fez o que não pode fazer. Dá milha gato agora nesse momento. Valeu, Luiz Cláudio. Obrigado pela gentileza. Mandou 5,55 pra gente. Valeu, meu querido. Obrigado, Adão José, Geraldo Rodrigues. Eita, poxa. O Luciano não saiu do... É o placar, então, galerinha. Pra quem, Marcão? Os dois. 6-6, o Brinquinho, 6-6, o Luciano.
Você mandou pra... Tá tudo pra lá. Mas não paga mais nada. Rapaz, empatou o brinquinho, hein? Que coisa! Ah, disponível na Vagbet, tá, gente? Gente, eu tô comendo aqui um feijão. Em alguns momentos eu vou ficar em silêncio aqui, tá? Já tirou a vantagem. Jogada espetacular, rapaz do céu, que isso? Placar 6-2 pro Luciano. O Luciano deixou o brinquinho empatar, gente. Como é que pode, né? Luiz, é, tá doente de amor. Mazinho, já te respondo aí, peraí. Rapaz, o Luciano parece que sentiu um pouco o jogo, hein? Salve, Juan Cardoso, Luiz. Já tá comendo ali, Luiz, também. É... Acabar de comer aqui, gente, aí eu dou uma atenção pra vocês, legal, tá? Pessoal, quem for jantar já pode andar, que a filha anda.
Eita! 7-6, virou o jogo, Brinquinho. Lembrando que a nossa vida, a gente que filma jogo, eu durmo de dia, então eu tô almoçando agora, lá para meia-noite eu peço a janta. Eu tô com os horários tudo maluco, viu? Rapaz, levou 5 pontos voltando, hein? 5 direto. Pronto, rapaziada, acabei de comer aqui. Tô agora bem comido. Tirar um pouquinho desse zoom aqui pra vocês.
Errou a defesa do Brinquinho, hein? Meu Deus. Uma rapaziada que mandou mensagem, eu não li, mande de novo. E o Luciano finalmente empata aqui. 7-7. Que vai pra quem faz 9, viu, gente? Wilson! Ponto, aqui aumentou pra quem bate 9. 9-9-9-9-9. Fui tão bem comido que tô até suando, viu, gente? Ah, louco. Tira o Luciano ali. Ei, Luciano, no pescoço, hein? Gente, é o seguinte, acho que depois desse jogo, viu? Depois desse jogo. A defesa do Brinquinho ali. Encheu o bucho? Porra, agora sim, hein? Agora pode soltar aí a jogatina até a meia-noite que eu tô bem preparado. Misael Francisco, salve. Elias Oliveira, o rango foi bom aí. Foi gostosinho, viu? Gostosinho demais aqui o rango. Um belo arroz. Quando vocês vierem em Brasília, nós tomamos uma Heineken. Então, vai ter, acho que é dia 16 aí em Brasília. Mas pra mim a logística de ir em Brasília e depois ir pra Bahia não vai dar certo, não. Então provavelmente não vou conseguir ir pra Brasília. O Luciano é o rapaz de marrom, tá, gente? Ele é aqui de... Ele é de Piracicaba. Luciano de Piracicaba. Daniel, o moleguinho tá aqui desde meio-dia. Sete a sete o jogo, vai aqui pra quem bate 9, tá bom? Salve, Lucas Acácio. Responde a pergunta do Daniel. Qual Daniel? Ah, que o moreninho tá no salão? Tá aqui sim. Tá 7-7. Vai aqui faz 9. Meu Deus, arrastou a bola. Tá, poxa. Um tapinha e babau tia chique, hein? Mas vai tentar assim mesmo, Brinquinho, executar a parada. De virada ele leva a parada do Luciano, hein? Como é que pode? 6-2 pro Luciano. Luciano com a geladeira nas costas aqui. Deu milha gato. Aqui é duas séries, é isso? Ah, é da melhor de três séries. Então o Luciano ganhou a primeira. É, o Brinco ganhou a primeira. Porque os caras não passam a informação correta, meu Deus. Na verdade, 8-7, né? É que acaba 9, né? Eu tô achando que tava finalizado já. Um abração para a Maria. Ei, Jefferson, vem aqui. Também mandou um abração para o Thiago. Morreu? Eu tô morrendo. Por quê? Maria lá do Pará, que são amantes da Serequim. Então faz, cara. Olha, bacana a cerezinha com você. Só você e Matuás.
jeito, né, parceiro? Foi camaradinho, mano. É 9, é que bate 9, gente, isso. Que bate 9, me perdoe aqui, eu tô meio... despirocado aqui. O Naldo? O Naldo mandou um real pra nós no Pix. Valeu, Naldo. Obrigado aí pela gentileza. E o Luiz Cláudio mandou 5,55 também, aí ajudando aqui a gente pagar esse 70 pau do arroz aqui que a gente acabou de comer. Obrigadinho aí pelo apoio de todo mundo que tá na nossa transmissão. Eita, o Luciano jogou mal ali essa bola, hein? Daniel, o Isaú falaram ontem na live do Michel e Brinquinho. Giro do Luciano ali para a defesa, acabou saindo legal. O Brinquinho acho que vai descolar a 10 também, para chamar o Luciano pro tiro. É, agora o Luciano vai ter que mostrar a que veio. Eita, poxa, a bola do Luciano beliscou ali a lateral da caçapa, mas não caiu. E agora o Brinquinho pode comer a paca. Assim que acabar, sai daqui. Acho que mudou a atacada, vai defender. Não, desistiu de novo. Agora ele vai matando. Pelo jeito que ele mirou ali, vai matar. Puta, que linda atacada, cara. Segurando a branca de frente. E agora a bola que dá o dinheiro é essa daí, hein? Essa bola exige o capricho do Brinquinho. Vamos ver se ele consegue. Ah, é maravilha. Comeu a paca. Era uma série só. Vai outra, será? Vê se o Luciano vai outra. Rapaz, conseguiu ir. O inexplicável brinco virou o jogo para cima do Luciano. Ó, o Luciano acha que vai fazer o pix ali para jogar outra. Não entendi, o Isaú, o que você tá falando aí? O Daniel, se for verdade, tá osso, como é que é? Márcio, valeu, Márcio. Mandou 5 pra gente aí no Pix. Valeu, obrigado. Valeu por sua gentileza. Ó, o Moranguinho tá no final do vídeo, lá embaixo, gente. Tá vendendo rifa lá, ó. Aquele pontinho azul de boné da Bilhares Platinum ali é o Alício. O Alício não, é o Moranguinho. Salve, Cadu Araújo. Boa noite, meu querido. O Brinco tá sendo patroado aqui, tá, gente? Conseguiu aqui levar uma série do Luciano aqui que poucos iam acreditar se não fosse gravado, né? Rangel, o jogo já tá na Vagbet. E também na Bet Sinuca, tá? Time da Portuguesa de São Paulo é novato. Olha lá, ele mata as bolas. Ele começa até bem e depois é que ele gosta da emoção, né? Já fez 1-0 já? 1-0 pro Lu. Ah, Daniel Mendes. Ah, entendi, agora entendi. Falando que o Maicon devia algum valor lá, né? Ah, não posso confirmar não, eu não.
Não posso confirmar esse tipo de informação, até porque eu não vivo 24 horas junto ao Michael, né? Eu não sei. Não sei se deve ou não deve, se ele ganha ou não ganha. O que a gente filma é o que eu sei. De resto, não sei explicar. Errou o brinquinho, lembrando que o Luciano tá matando duas e branca. Salve, Kekê! Gente, esse jogo do Luciano aqui... Não sei se alguém queira apostar, né? Porque assim, eu principalmente eu, né? Outros youtubers costumam ficar no salão jogando, batendo papo, alguma coisa. Eu não, eu vou lá, faço a minha filmagem e já vou pro hotel, né? Ando com a esposa junto também, então eu não fico muito no salão. Então eu não acabo não pegando bastidores. Então se alguém falou aí, tem que procurar desse alguém que falou. Américo Brasiliense São Paulo. Vixe. Tem que acertar o horário, que esse horário tá errado aí, gente. Pra mim a hora tá correta aqui. 1-1. E agora é que bate 6. Quem ganhou a primeira série foi o brinquinho de virada, viu, Josafá? Ó, o Denner quer apostar 500 no brinquinho aí, se alguém que tiver... Gente, hoje como tem muita gente na live, a aposta mínima aqui, se alguém for, é 500, tá? Menos que isso, eu não... Dois a um pro Luciano. Aposta hoje mínima de 500, tá? Não tem como. Eu me agarro. Me agarro. Márcio Ricardo, obrigado, mandou 5 pra gente aí no Pix, obrigado mesmo, hein? Muito obrigado pela gentileza. Não, rapaziada, hoje, como a audiência tá alta, eu não vou conseguir controlar, então, o mínimo de 500, tá? 8h35? Não, o meu é 8h36, é verdade. Tá um minuto atrás só, mas tá bom. Não sei porque o relógio tá
tão lerdo ali, mas era pra estar um pouquinho mais pra frente. Bola que o Brinquinho passou. Ah, isso seria uma boa bola, hein? Deixou a chance por cima. Eita, poxa, que isso, Luciano? O bicho mata uma. Mata umas bolas espetacular. Olha lá. 3-1. Gente, depois eu vou tirar esse relógio se vocês começarem a me perturbar com hora, viu? O celular no celular, normalmente a hora ele coloca automático. Eu não sei porque isso aí não tá acertando a hora. Valeu, Marcão, chegou aqui já. Ó, o Marcos Ferreira fez os 500 dele aí, tá, gente? Três a dois, marca mais um pontinho. 3-2, lembrando que o mínimo hoje, gente, 500, tá? Menos que isso eu não vou pegar. Vou devolver automático. Porque senão a gente não consegue. Ah, e vocês aí que mandaram o Pix, clica no link que o Natbot colocou aí, que é o nosso WhatsApp. Não precisa salvar o número, só clica em cima do link do contatme.me/Mazitec, que vai direto pro nosso WhatsApp. Você pode mandar o comprovante para que a gente possa casar. E aqui o Dender marcou, matou mais uma. 4-2. Ô Dender, o senhor chegou aqui, tá? Bom, agora vocês aí que mandaram, vê se só vale se tiver empatado, é isso? Aqui tá 4-2, se empatar pode valer? Beleza aqui. Tudo bem, Lagoinha? Como você tá? Como você tá, meu irmão? Saudade de você, viu? Oh, obrigado. Você tava lá no Rio Grande do Sul, não foi? Tava, cheguei ontem. Ah, aquilo lá tava. É, minha amiga de lá, deixa eu vir pra cá, vem conhecer o morador. O avião é rapidinho. Tava lá, ó. Tava lá também. Guinho. Aí sim, hein? Amigo do Pintinho, né? Ô, amigo do Pintinho rasgou os jogos lá, hein? Deu trabalho pros caras lá, hein?
E aí, tudo bem, meu filho? Mas tá. Mas tá. Viu? Vê se não vai atrapalhar você. Ah, o PM do relógio, peraí. Alan de São João, aquele abraço aí, brigadíssimo pela audiência, tá bom? Teu irmão mandando um abraço pra você aí. Valeu, Lagoinha, nós. Pronto, aí se tiver um empate aqui, eu acho que vale ou não, ou só na próxima. Os caras estão pegando pilha com o meu relógio, meu Deus. Vou ter que tirar esse relógio daí, é o jeito. Botei de tudo, pelo amor de Deus, para de me ligar, moço. Estou ao vivo aqui. Botei de tudo, eu estou ao vivo, meu bem. Depois eu falo com você, pode ser? O Denner falou se empatar pode valer. Vamos ver aqui se o Marcos concorda também. O que tá difícil, né? 4-2, é isso? 4-2, pode ser que empate, mas é difícil. Não, o pessoal quer que esse relógio seja exterminado. Ô, oh, povo maldoso com o relógio. Tentativa do Brinquinho levar essa bola pra descolar ali ia ser coisa linda, hein? Bom, beleza, Marcão. Mas agora tá 5-2. Acho só na próxima série se tiver. Pifou na partida. Ele faz a partida. Tá feio esse relógio? Pô, eu vou tirar esse relógio, Amanda, então, peraí. Eu não gosto de ver... ninguém chateado. Pronto, tirei esse relógio aí. Acabou o problema do relógio. Linda tacada do velho índio, hein? Que linda bola. Pena que ela não ficou em boa posição ali. Tirei o relógio de fora, pronto, acabou a confusão. Rapaz, a bola que matou o Luciano ali, cara. Tá louco, Luciano, perigosíssimo. Agora vocês vão ter que olhar aí no relógio de vocês na parede. Eu cansei de briga com esse relógio. Depois eu coloco ele direitinho aí, em casa eu dou uma organizada nele. Cinco a dois, né, Denner? Fica difícil, né? Mas eu perguntando aí, na próxima pode casar os dois, né? Vocês dois é matador, viu, cara? Tá jogando com ele. Jogo entre bola. Agora, novato, é a hora de dar tchau.
Ei, Marcão. Oi. No Paulo já tá jogado, 8 ou 2 e meio. Não, ele joga só para o ímpar. Para o ímpar, você joga. Chance do Luciano. Muita força na bola do Luciano, mas acabou defendendo e bem. Você jogou com o Lindomar? Beleza, o Dani concorda na próxima. Vê aqui o Marcos se vai concordar também. Então, automaticamente, na próxima, já vai valer. E aí não tem mais chororô, tá, gente? Alguém tem horas, né? Aqui no meu relógio, novato, é 10 para daqui a pouco, tá? Salve, Anderson, lá de Presidente Dutra, no Maranhão. Salve. É, falta 10 para daqui a pouco, tá? Marcão, tá confirmado o Rachinha, Brinquinho e Morango? Como é que é? Tá confirmado o Rachinha, Brinquinho e Morango. Rachinha? Rachinha? Ou desafio? É. Então tá confirmado o desafio. Brinquinho e Morango, tá confirmado. Tá confirmado. Pode soltar os bichos. Pode soltar. Então tá aí, o Marcão acaba. Eu só quero ver se vai ser quem faz 5 ou quem faz 7. Bola 8. Parou ímpar. Pega suja. Bom, rapaziada, então é o seguinte, Marcão autorizou, então vai começar daqui a pouquinho aí, Brinquinho e Moranguinho. Então o desafio já tá marcado então. Então agora eu confirmo pra vocês, se o Marcão disse, tá dito. Se o Marcão dizeu, né? Se dizeu, tá dizido. E aqui 5 a 2. Será que o Brinco consegue a mesma façanha da outra, rapaz? Salve, Edinaldo. Não, meu filho, dá uma segurada. Eu tô trabalhando agora, tô ao vivo. Entra aí no canal aí. Essa sobrou, hein? Essa vai sobrar pro Brinquinho. Não arriscou o Brinco, jogou na cautela e tá tentando buscar a mesma virada, hein? Nossa, mãe do céu. O Luciano agora forçou uma bola ali que só ele enxergou que caía. Salve, Maicon Viana, e um alô aí pra Mari, que tá lá no Pará. Não entendi. Senta aí, é melhor. Ele falou que a outra fica na frente da câmera sua. Não, eu pelo amor de Deus. Não é que a gente boa, cara. Ele achou que foi entregador. Chance do Luciano fazer o sexto ponto. Você gosta de uma câmera, não é igual.
Nossa senhora. É, o Marcos e o Denner aí, pode. Fechou, Marcelo? Fechou, né? É 7. Porra. Não dá pra entender, esse cara muda tudo. Luciano. Você. Era 8, aí mudou pra 6, agora passou pra 8. Mas... Peraí, mudou pra quem faz 8 de novo. Eles vão mudando e vão falando aqui pra gente. Deixa a gente que nem muda. Aqueles não passam informação, muda do nada, meu Deus. Era quem fazia 8, baixou pra quem fazia 6, agora quem faz 7. E com isso o Luciano tá pifado aqui pra levar o dinheiro. O Brinquinho perdeu uma série e o Luciano tenta empatar. Será, o Rafael? Sei não, o jogo de numerada é outro desafio, viu? Numerada não é só mataria, é inteligência também, né? Apesar do Morango ser bem inteligente, o Brinco também é um dos melhores aí na numerada, viu? Pra você ter uma ideia, lá em Sorocaba tem uma praça lá que tem uma estátua que foi feita com os troféus do Brinquinho que ele ganhou do torneio. Ele doou pra prefeitura, a prefeitura derreteu e fez uma estátua de 3 metros de altura lá. Pra você ver como o cara é forte. 6x2, mano. Tá confirmado então, viu? Denner Trindade. 6x2. Que friaca. Salve, fica esperto. Moranguinho vai passar o carro no Brinco. Não sei não, jogo é jogo, hein? Jogo é jogo. E esses dois aí, você pode quebrar a cara de repente, viu? Ou pode estar certo também. Se eu soubesse quem ganharia, eu ia apostar um dinheirinho também, mas como eu não sei, não posso estar aí concordando com você. Salve, Jarrão! E o Galinha Morta ali perturbando. Salve, Vino! Dia 10, estou aí no torneio do nosso amigo Wilson. Eita, Luciano, vai no feijão? É, essa série aqui tá difícil pro Brinquinho escapar, viu? Luciano... 6x2 na outra, o Brinquinho conseguiu virar esse jogo. Tava 6x2 pro Luciano, ele conseguiu ainda beliscar o dinheiro. Mas nessa aqui tá meio complicado, hein? Faça agora mesmo o seu cadastro na Vagbet. É, rapaz, aí acabou o bagulho. Agora acabou. Agora acabou. Não, ficou. Quem faz 8? Quem faz 8? Ah, rapaz. Gente, quem faz 8? Tá bom, quem faz 8? Esses caras atrapalham demais a gente, viu? Pelo amor de Deus. Luciano falou que era quem fazia 6. Aí o Brinco falou, não, é 7. Aí agora o Luciano falou, é 7. Aí o Brinco falou, é 8. Aí ficou difícil. Salve, Lucas! Lucas de Berzonte. Agora acabou. Já acabou. Vai começar o outro. Alô, Marcos. Alô. Alô, alô, alô. Valendo, valendo, hein? Marcos e... E o Denner valendo. Luciano,
Quem faz 7? Tá marcado agora. Quem faz 7? Agora é 7 de novo? Alô, Denner. É quem faz 7. Tá valendo aqui você e o Marcos, beleza? Não tem mais volta. Valeu, hein? Já avisei o Marcão também aqui, valendo. Mastec, manda um abraço pro meu tio Gabriel, que tá assistindo aqui. Salve tio do Galinha, que tá lá em Balneário Gaivota, Santa Catarina. Salve Jaime. 0-0 aqui o placar do 1-1 de série. Brinco. Zero brinquinho, bora que bora. É 30%. Eu vi lá, viu, Mazinho? Joga bem, o Moreguinho é forte, forte mesmo. Mas o brinquinho também é um bom jogador, então pode aí ficar tranquilo que o espetáculo hoje é garantido pra vocês. O Brinquinho joga muito para o ímpar e o Moranguinho também joga muito para o ímpar, então vai ser um jogão, viu? Ah, lembrando para vocês que estão na nossa live e não estão ainda inscritos no canal, se você não se inscrever, não consegue mandar mensagem e conversar com a gente, tá bom? Puxa, aí não, brinco. Cadê o Marcão? O Marcão confirmou que tá valendo, né, Marcão? Já mandei pra você também no zap aqui. Cadê você, Marcão? Tá bom pra quem? Você tem? Pra nós que tá assistindo, tá gostoso o jogo. Eu não preciso placar de série, porque aqui eles estão jogando por uma série só, né? Tá empatado? Eu não sei se eles jogam outra aqui. Valeu, Workshop Design, obrigado. Então é isso aí. E bola do brinco, qualidade, braço biônico.
Moranguinho não joga mais que brinco em nenhuma modalidade, brinco bem melhor. Olha o Ted achando que o bicho vai pegar aqui. E agora o Luciano acabou dando um murro ali, essa bola vai sobrar pro Brinquinho fazer 2-1. Belo Horizonte, o Glauciano, não tenho previsão. Bom, coloquei, Rangel, o placar de série aí. É, ele joga bem sim, viu, rapaziada. Luciano mata umas bolinhas também. Valeu, Cristiano Florenço, é nosso. E agora chegou o Daniel atrasado. Você veio de jegue e foi pra chegar agora, meia-noite? É, mas é beleza, Daniel. Canal Fortaleza, cadê? Canal Fortaleza da Sinuca Mazetec no salão, hein? Sei não, como é que é. Tá aí o Daniel, tricolor. São Paulino. Ô, meu chefe, beleza? Chegou cedo, Daniel, viu? É, a polêmica tá armada, vamos tirar esse tirateima. É, pelo menos no momento hoje, né? Mas tem muito jogo. Tem muitos jogos aí do Morango e do Brinco no meu canal aí, com vitória do Morango, vitória do Brinco, vitória do Morango, vitória do Brinco. Uma verdadeira audiência no nosso canal do Morango e do Brinco. Olha! Dois a um pro Brinquinho, hein? Pois é, Rafael, vamos aqui tentar assistir esse embate das duas feras. E ao final desse desafio, a gente vai ter aí um pouquinho de ideia de quem, qual dos dois está melhor. Mas vai ser um bom jogo, hein? Um jogo lindíssimo aí. Eu torço pelo espetáculo. Olha o Moranguinho passando aí, tá vendendo rifa aqui, o Moranguinho, para levantar um cascaio. E agora o Brinco tem tudo para fazer 3-1. Ih, não quis arriscar o Brinco e jogou para a defesa. Não entendi o Brinquinho agora, hein? E o Luciano vai da branca. Luciano tem as brancas, não perde. A chance do Brinco sentar no bambu de lá pra cá e deixar a branquela gemendo na mesa. Errou. Pegou emoção o jogo, hein? Pegou emoção aqui o Luciano. Ih, Luciano. Bora do Luciano agora. Ficou em posição boa pro Brinquinho executar a danada. Vem aí a Arena Petrônio da Sinuca, hein? Petrônio tá lá reformando a Arena Petrônio. Mais um local aí pros jogos. Aí não teve jeito, né, Lu? Aí não teve jeito. Brinco faz o terceiro ponto. Glauciano, pois é, o moleque tá jogando bem, tá? Tá jogando bem, mas ainda tem muito chão pela frente aí. Murro do Luciano ser muito objetivo ali, vai dar a possibilidade do Brinquinho trancar essa parada pra fazer
seu quarto ponto. Ainda ficou bom ali para ele jogar. Nossa, meu pai do céu, que bola. Mas não vai ficar boa, hein? Vai ter que dar um tiro de longa distância ou trocar a defesa com o Luciano Bruno. Vai para troca de defesa. Workshop design, não, não, não aposto não. Eu tenho o maior medo de perder meus 50 reais. Edmário Alves, daqui a pouquinho, assim que começar o jogo do Brinco e do Morango, aí eu vou abrir as apostas para todo mundo. O jogo promete aqui, tá, gente? O jogo promete um espetáculo aí para vocês, direto do Bar do Tim, na cidade de Santa Bárbara do Oeste. Se alguém tiver na live e quiser dar um pulinho aqui, eu vou pôr o endereço para vocês. Ó, o endereço tá aí, Rua Prudente de Moraes, 285, tá? E aí o Luciano agora entregou de bom beijada ali pro Brinco. Chance de fazer 4-1. Ai, ai, ai. A bola pegou todo. Ô, meu jovem, tudo bem? Obrigado, hein, velho. Muito obrigado. Como é que é o seu nome? Seu nome? Delay aqui. O Delay? O Delay de Santa Bárbara deu um super chat pra nós aqui. Obrigado, Delay, pelo cafezinho aí. Valeu. Val da Valcar. Um abraço pro Val lá da Valcar. E fala pra ele mandar um cafezinho pra você também. E se quiser mandar um cafezinho, meu Val, ele também Marcão, aceita. Tem que mandar pra você, não tem? Mas aceita. Esse Marcão é gente boa, viu? Obrigado, Deus abençoe, tá bom? 3-2 é o placar nesse momento. Você viu aí, galinha? Que bola foi essa do Brinquinho? Mas bola encavalada, ela não é fácil, tá? Bola encavalada, ela é ruim demais de bater. E ainda mais quando é de longa distância. E aqui o Luciano vai ter que afinar essa bola com bastante precisão. Preferiu ir de meio, a bola acabou não caindo. Ave Maria, Lulu. Olha o empate, Brasil. 3-2 é o placar. É 3-3? 3-3 já? Mas tem que falar que é 3-3, então uma partida que eu nem vi. Mas tem que ficar conversando. É que você tava dando milha gato. Ah, também. É porque eu mas tem que acabar de ganhar 25 cada um, meu. Aí passou batido, só ele viu. Marcão, seu tripé tá na minha frente com o cabelo aqui. Espera aí que eu vou arrumar. Aí. Agora pode deixar que eu vou arrumar aqui. Vou resolver. Pode ficar assim, se na montanha russa que eu vou arrumar. Não sei o que é aí. As técnicas vai fazer a baianada que você tava aqui. Não, tá certo. Tá quietinho. Não, Marcão, aqui ó. Mesa sempre no meio. Mas eu faço assim, Mestre, ó. Aí, Mestre. Aí, agora concordo com você. Agora. Não, mas tem que arrumar direitinho, mano. Eu tô em casa bravo com você.
Aí, agora sim. Mas tem que tá fora da minha cama, gente. Cadê você, Miguel? 3-3, a bagaça empatada. Primeira força, Brinquinho. Segunda força, Filipinho. Terceira força, Baianinho. Quarta força, Michael. Que é isso, Amanda? Onde tu viu esse placar? Há controvérsias, viu? Essa questão de você dar posição para jogador é bem difícil. Vai pro telefone do Brinquinho. Eita lasqueira, mas a bola não ficou boa. Bola não foi boa do Luciano, hein? Deixando um tiro, suicídio. Caçamba, a bola não caiu de novo. O Luciano toca por trás ali, só um tapinha. Sidney tá lá em Maceió, salve. Valeu, meu amigo Sidney Sarnento. E ali o Luciano ficou no arroxo e não conseguiu sair. 4-3 pro velho índio. Edmar, teve só uma aposta aqui dos meninos aqui, mas já tá fechado, tá? O Vitor tá lá no sul, viu, Leandro? Pelo menos foi lá que eu vi o garoto da última vez que estive por lá. Tirou o partido pro Brinquinho, já é uma grande ajuda aqui na parada. A bola pegou muita força, essa bola 14 aqui, o Luciano. Se conseguir segurar essa branca, pode. Não vai arriscar o Luciano, vai jogar defendendo. Jogou nada, atacou, foi no meio. O Luciano também atira muito, viu? É um franco atirador. Deixou um dedinho descolado, ele já tá sentando o sarrafo. Eita, agora. Não pode errar o Brinquinho. A 3. Eu tô no 3G. Mas conta no Wi-Fi, eu acho. Ah, rapaz, Edinaldo Santana, manda pra Daniel de Tietê. Cinco a três é o placar. Daniel, senta ali naquele papel ali, ó. Cinco a três pro Brinquinho. 5-3. Reginaldo, quem passou na frente? Reginaldo, pelo amor de Deus.
Valeu, Ricardinho Girotti. Falta pouco para chegar aos 100 mil. Então, quem puder se inscrever, deixar aquele like, vai ajudar bastante. Três pro brinco. Só falta eles me falar que não é quem bate sete, né? Aí não tem jeito. Que eu brinquei o pifado pra... pra levar o dinheiro nessa série se for quem bate sete. Mata a primeira bola ali o Luciano. E aí a outra fica na cara do gol ali, vai fazer o quarto ponto, Luciano. Ronaldinho, se você olhar na tela lá direita, está em branco, tá em branco o horário. 6-4. Rapaz, você já pensou, Ricardo, fazer um churrasco aí pra 100 mil pessoas, cara? O tanto de vaquinha que seria sacrificada pra essa comilança? Ave Maria. Ô Breno, estamos na cidade de Santa Bárbara do Oeste. Aqui é interior de São Paulo. Aproximadamente uns 150 km de São Paulo. Vamos ver se bater ali acabar, tá bom? Ela fica sabendo agora, vamos ver. Era 7, acabou. Aqui venceu o Denner. Denner venceu, tá, gente? Marcão, alô Denner, vocês vão de novo, se for me avisa aí. Rapaziada, aqui é o seguinte, o jogo agora é para quem bate 10, tá? Aumentou o valor e o brinquinho parece que aumentou o jogo também, agora ele vai matar tudo, 1-0. Se o Denner for novamente aí e se o Marcão foi de novo. Ó, o Marcão agora tá chamando o Luciano aí pra ir R$1.000 agora.
1x0 do Ceará. 1x0 do Brinco. 1x0 do Brinco, vai marcar o gol. Marcou o Ceará firme. Gente, você vai. Eu já não tenho, não sei mais o que falar mais pra você. Vamos ver se o pessoal aí se manifesta aí. Ô Fabrício Rocha, o título, se você tiver um pouquinho de atenção, tá escrito assim: Brinquinho e Moranguinho. Brinquinho e Moranguinho. Não tá escrito ali Brinquinho versus Moranguinho, não, tá bom? Então, eu suspeitando que possa o jogo ter algum problema e não sair, eu deixei assim, qualquer coisa, depois eu mudo o título. São os nomes conhecidos que estão aqui presentes na jogatina, no bar do time em Santa Bárbara do Oeste. Salve pra Soró de Marília. Tamo junto, meu querido. A 0 pro Brinquinho. Essa série agora, quem bate 10, o valor aumentou para 2 mil de cada um. Luciano perdendo uma série pro Brinco aqui. Deixa eu marcar aqui no placar de série. Brinquinho 2x1. Opa, acho que o Luciano mandou aqui. Rapaz, que fina. Tá bom, irmão, vamos dar pra ele já. Tá bom, irmão, valeu. Tá bom, tchau. 1x1. Ó, o Marcos mandou aqui, viu, gente? Quem tava postando com o Marcos aí. O Marcos já mandou dele aqui. O Marcos mandou um milzão aí. No Brinco. Tem mais um outro chegando aqui, vamos ver de quem é. O Pix está sendo analisado aqui, só um momentinho que já entra aqui na conta. Vamos ver se chegou aqui. Fala, meu gordinho. Forte abraço, meu lindo. Valeu. Uma viadagem com o negócio do lindo, hein, cara? Que muito bom. Bora, bora. 2x1, Brinco. Aqui eu posso subir, né? Achou aqui, Rafael José. Aqui eu posso subir. Pode, pode. Rafael José.
Atenção, Rafael, você que mandou o Pix aqui, é, clica no zap aí, não precisa salvar o número. Vai no link em azul, contate-me/ME aí, para que eu possa. Você possa me mandar o link, tá bom? Você me mandar o comprovante. Ah, beleza, aqui o Rafael também é no brinquinho, então peraí. Salve galinha! Aqui tá 2-2. Dois a dois, o Brinquinho tirou o partido. Atenção, o Marcos e o Rafael, não tá valendo vocês não, tá? Não. Não achamos ninguém pra ir no Luciano, tá? Aliás. Ah, tá, peraí, estão aqui, peraí. Conta. Tá 2-2. Tá 2-2 aqui. Ave Maria. Bom, aqui é o seguinte, os Pix chegou agora, então se empatar vale aí o o Marcos e o Rafael, beleza? Alô, Marcos, alô, Rafael, se empatar aqui vai valer, tá bom? É isso aí.
Empatou 3x3. Valendo, valendo Marcos e Rafael. Pronto, valendo o Marcão e o Rafael aqui. Só tem essas duas apostas aqui e tá tranquilo, tá favorável. 3x3 e o Brinquinho empatadinho junto ao Luciano. Rapaziada, aposta, como tem muita gente na live, hoje aposta mínima de 500, tá bom? Não... Menos de que isso, eu não vou conseguir pegar, senão eu não vou dar conta aqui do controle. E aos senhores que estão ganhando aí, que estão vencendo as apostas, pagamento após as 6 da manhã, que meu Pix não consegue mandar valores desse horário. Pro Brinco. Não, o jogo vai ser para o ímpar, regra suja, tá, gente? Foi um sucesso, gente. Foi um sucesso. Claro, premiação, e mais uma vez.
doido, rapaziada. Então, Marcão, Marcos, o rapaz lá, ele vai na série do Moranguinho, tá bom? Nessa aqui não valeu. Ainda bem que tava empatado, né? E daqui a pouco Moranguinho e Brinco após esse embate, que bate 10 aqui. Rapaziada, nesse jogo aqui eu tenho mil reais no Luciano, tá? Se alguém for no Brinco, a gente tem aqui. Vai de graxa, não saiu. É, nessa daqui tá difícil pegar a aposta, tá bom? O jogo do Morango? Você é Morango? Você é Morango? Ô Fábio, pelo amor de Deus, né? Você quer que eu vá lá limpar a bola branca? Mas rapaz, agora eu vi, viu? Aí você exigiu uma coisa impossível, cara. Aí teria que ter um árbitro ali com uma flanelinha a todo momento com aquele produto pra fazer a limpeza lá. Não, isso aí não existe não, viu? Acho que você nessa daí não vai conseguir que essa bola branca fique limpinha. Tá 4-3 pro Brinco. 5-3. Tá 5-3. Cinco a três, gente, não tem como pegar a aposta desse jogo aqui, né, digitar. Não, rapaz, não tem como não. O Numezão tem um cara que fica lá só limpando a branca, né, passando a franelinha, deixando tudo arrumadinho, mas aqui num jogo desse aqui é difícil. Gente, a partir de agora eu tô passando aí o telefone aqui pra Coriline, tá bom? Pra ela vai anotar lá o pessoal que quiser fazer as apostas. Então você manda o Pix, manda o comprovante pra ela lá, ela vai anotar tudo certinho. E mínimos de 500, tá? Não mande menos de 500, não vai dar certo. Caso tenha no jogo aqui do Morango e do Brinco. A 3 para quem bate 10.
apostador, como é que está? Aí o outro tem que fazer a mesma coisa. E aí já manda para mim, para ele saber que aqui ganhou, para poder devolver. Não entra nessa, vai estar de só de novo. Vai dar isso. Tem pessoa sacana. Em todo lugar. Porque tem pessoa sacana. Aposta não paga. 6x3, desculpa minha ausência, gente. Tava resolvendo um negócio com o Coreline ali. Passando pra ela poder controlar aqui as apostas do pessoal que for apostar. Então bora pro jogo, que aí eu vou me atentar a narrar o jogo e com isso eu não vou atrapalhar muito falando de aposta aqui na nossa live, tá bom? Então lembrando para os senhores aí, você que está na live aí que for fazer algum investimento, digita Zap, né? Clica no link em azul aí que ele vai direto aí para o nosso WhatsApp sem precisar você salvar o nosso número. O Gabrielzinho tá aqui, ó. Viu, Caló? Gabrielzinho está gravado. Vixe, meu Deus do céu. Bola do Luciano acabou não... Meu Deus do céu. Errou o Luciano, deixou a bola. Boa. O brinco não consegue executar, a bola sai girando. Quase dá branca. Defesa do Brinquinho. O Brinquinho teve uma boa chance ali de fechar a partida. Acabou passando uma bola até que boa, viu? Pegou bem torto. Lembrando que essa série aqui ficou pra quem bate 10 fichas primeiro. O Brinquinho vai nadando de braçada pra cima do Luciano. É 7x3. Abriu bem o jogo. 7x3. 7x3. Não, Fábio, mas limpar a bola. Eu vou pedir pro Marcão ir lá. Tem um cara aqui exigindo que limpe a bola branca que tá feia da TV dele. Ah, só faltava essa, né, parceiro? Vou pegar um paninho molhado, ou uma buchinha Scott Bright e vou lavar esse bolão. Vou pegar uma buchinha Scott Bright e vou lavar o bolão. Só o que faltava. Você vê que ninguém concordou com esse... com essa sua ideia aí, viu, Fábio? Ninguém concordou. Thank you.
chance do Brinquinho dar um... Dá um toque segurando aquela branca ali pra pegar o 6. Meu Jesus amado. Eu perguntei 10 vezes, que é a... Não, tá tudo bem. Perguntei 10 vezes. É 8 a... 8 a 3, rapaziada. 8 a 3. 8 a 3. Boa noite, Marcão. Fala com o Mazetec, colocar um avental e limpar o bolão. Tem que ficar branquinha. Não me falta mais nada, viu? Rapaziada que mandou o seu Pix aí, clica no zap aqui, vai no contato do WhatsApp. Não precisa salvar o número. Mande aí pra gente o seu... O seu comprovante, diga em quem você vai, tá? Aqui 8x3, tem tudo aqui pro Luciano sair desse jogo. A 3, o Brinquinho passeou na cabeça do Luciano nessa série, hein? Aumentou um pouquinho aí e com isso ele abriu bem ali a vantagem. Dá um toquinho, Luciano. Toquinho nada, sentou na bucha e aí faz o seu ponto, matou duas bolas. O Luciano, 8x4. Jogão, rapaziada. Daqui a pouco Morango versus Brinco. Acho que é logo após esse jogo aqui do Luciano, hein? Sola da Master? Você quer que sola? Aqui no quilo que é só. Esse já foi. A 12 estão, né? Tá bom, eu vejo o Brinco tem. Boa noite para todo mundo. Daqui a pouquinho Moranguinho e Moranguinho e Brinquinho. Luciano pode arriscar essa bola 9 aqui na esquerda ou pode jogar na defesa. Não foi arriscando, vai deixar a bola. Deixou não, colou. Ficou ruim a bola ali pro Brinquinho. Lembrando que essa série vai até que bate 10. O Brinquinho tá ganhando 2x1 do Luciano. O Luciano se enfesou e colocou logo de R$2.000 agora para quem bate 10. O Luciano tem as brancas e mata duas. Se recuperando aqui o Luciano, hein?
O Brinquinho não pode desacelerar agora, tá na... na boa pra prifar. Não pode deixar o Luciano tomar fogo. Vixe Maria. Acabou levando sorte o Brinquinho, hein? Moranguinho e Brinco, gente, vai ser para o IPA, né? Para o IPA. O jogo será nos pau. Pra quem bate, se eu não me engano, 10 partidos é 7. Marcão, mandou alguma coisa 7 ou 10? 10. Ah, a partida ainda não temos a definição, mas é de 7 pra 10, tá? Ou vai ser 7 ou vai ser 10 na numerada. Então vai ser uma série só. Quem bater primeiro leva o dinheiro. Lembrando para os senhores que ainda estão sem se inscrever no nosso canal, saiba que o nosso canal, para você interagir conosco, tem que estar inscrito, tá? E os jogos todos aqui disponíveis na Bet Sinuca e também disponível na Vagbet. A Bilhar Esplácido tem as vendas de artigos de bilhar, de sinuca, giz, tem tudo na Bilhar Esplácido para você. Chama o pessoal da Bilhares aí, tá aí o WhatsApp deles, tá aí o site da Bilhares também, eles estão no Mercado Livre. Então chama a Bilhares lá e adquira seu taco, sua mesa, seu giz, sua capa, qualquer produto ligado a sinuca, a Bilhares Plástica não vai ter disponível pra vocês aí, tá bom? Mas 8-6, o Brinquinho deu estacionado, hein? Estacionou o Brinquinho aqui, não vai nem pra frente nem pra trás. Bola 9. Mais um pouquinho ficava boa pro Brinquinho. Ô Claudio Van, fala. Vou pôr o endereço pra você aí, ó. Rua Prudente de Moraes 285, aqui em Santa Bárbara do Oeste, de frente ao terminal de ônibus, tá? Quiser vir pra cá, o momento é esse. Lembrando que a série do Morango com o Brinco ainda não decidido tanto de partida. Agora pifou o Brinquinho. 9-6. Luciano ali um pouquinho abatido. Eu
Quem quiser ir aí na próxima série do Moranguinho e do Brinquinho, pode mandar pra nós o mínimo de 500, tá bom? Chama a gente no zap aí, digita zap, Z-A-P, e aí você manda pra nós o comprovante, não precisa salvar o número nosso, e a Coriline vai conversar com você. Tira o partido do Brinquinho. Vai pegar a bola 3 em condições aqui. Passou um pouquinho, mas dá pra afinar. Ou defende ou arrisca essa bola. Arriscou o Brinquinho. E a preparação ainda tá. Da bola ficou reta, gente. Mas acho que ele não vai forçar, não. Não é possível. Forçou a bola não cai. Essa vai sobrar pro Luciano. Sobrou pro Luciano, né? O Luciano fazer o sétimo ponto. Ney Carvalho, isso é no nome de Eliomar. Salão cheio, hein, rapaziada? Salão cheio. O povo veio em peso para acompanhar esse rachinha, Brinquinho e Moranguinho. Moranguinho e Brinquinho valendo 5 de cada, 10 mil reais. No para o ímpar, viu? A gente tava no sul lá, era bola 8. Aqui vai ser o para o ímpar, ainda não sei se vai ter a bola 15 como castigo. Então se alguém quiser apostar na série do Moranguinho e do Brinquinho, pode mandar seus 500. Pode mandar seus 500 aqui, que a gente vai tentar arrumar uma aposta para você, tá bom? E se você se adiantar, melhor é. Bola sobrou pro Brinco fechar a série. Você tem? É 95 ou 96? 97. 97? Não, 96. Ele errou a bola. Ele errou a bola. 96. 96, tá certo, irmão. Salve, Raniel Oliveira. Assim que acabar isso daqui. Ó, vocês aí que estão mandando os pix, clica no link do zap e chama todo mundo aqui. Pera aí. Ganhou a série, Brinquinho. Bom, acho que acabou aqui. Deve começar o jogo agora. Deixa eu arrumar uma caneta aqui. Peça aí. Acabou ainda não? Onde é que você achou essa caneta? E aí, rapaziada? Eu tô
canal Mazetec. Cadê o... Deixa eu ver se tem uma caneta aqui. Cadê? E aí, Mati? E aí, rapaziada, tamo junto. Jogão aqui em Santa Bárbara do Oeste aqui, ó. Brinquinho e moranguinho daqui a pouco pra vocês, hein, galera. Se inscreve no canal aí, deixa o like. Eu tô ao vivo ali pelo Facebook na ITV Tietê. Beleza, rapaziada? Tamo junto aí. Fortaleza Mazetec no salão, hein. Já virou palhaçada, gente. Vai jogar de novo? Rapaz, aqui o Luciano quer jogar mais uma, hein, antes de começar o desafio. Poxa. Bom, então voltou o Luciano aqui, vamos ter que aguardar. Bom, até que é o seguinte, o Brinquinho quer jogar mais uma com o Luciano. Vai ser quem bate 10. E agora é R$6.000. Thank you.
3-1 de série pro Luciano. O Brinquinho não quer soltar o Luciano por nada aqui antes de pegar o morango. Então vamos ter que esperar aqui, gente, terminar aí para poder acabar aqui o jogo. Ave Maria, 1-0 o Brinquinho. Ah, não tem jeito, se o Brinquinho quer continuar com o Luciano, tá bom para o Brinco. O Brinco não vai querendo soltar o Luciano agora, então provavelmente o jogo fica mais tarde aí, gente, não tem jeito. O Luciano tá perdendo uma de mil, uma de dois, 3 mil perde o Luciano. Aí o Luciano vai pôr mais 3 agora. Ou empata ou se quebra de uma vez. E perde 6. Então não tem jeito. A gente vai ter que esperar. Não tem jeito, vamos ter que esperar. O Moranguinho tá aqui sentado também, não quer atrapalhar o Brinquinho. O Luciano ali pesado, não tá conseguindo ir bem. Com isso, o Brinco não quer soltar por nada o Luciano aqui. Então essa aqui bate 10, o Luciano levando pra matar duas e branca. Ah, se alguém quiser alguma coisa nessa série aqui, Brinco e Luciano, tá bom? Aproveita que tá 1-0 pro Brinquinho. Se empatar, a gente coloca hoje mínimo de R$500, tá? Matou a primeira bola o Luciano. Luciano até começou bem na primeira série. Aí tava 6-2 pra ele. Ele conseguiu perder com o placar de 6-2. Ganhou a outra série, aí de lá pra cá não se aprumou mais, perdeu duas. E com isso tá jogando na sua quinta série. Agora colocou tudo ou nada. Ou ele recupera os 3 dele ou ele perde 6 mil, né? Luciano de Piracicaba matando duas e branco. Farnese Ferreira diz que vai os 1000 no Brinquinho. Vamos ver se alguém aqui vai no Luciano, né? A gente já tem algumas apostas aqui no jogo do Brinco do Morango. É que acreditávamos que ia começar agora, né? Então vai ter que aguardar um pouquinho o pessoal. Lembrando o seguinte, se não tiver jogo ou não casar a sua aposta, a gente devolve integral, tá? O valor é devolvido integral sem custo nenhum. Você não perde nada, você só vai tem algum curso caso sua aposta vier a casar. Tá bom, gente? Então é isso daí. É muito bom isso aqui? Rapaziada, só um momentinho que eu vou fazer uma alteração aqui numa coisa, já volto a falar com vocês aí, tá? Pera aí só um momentinho.
bonequinho 3-0. Rapaz, o brinquinho realmente caiu aqui pra cima do... do Luciano com força. O Luciano tá ali sem muita força, aparentemente, hein? Rapaz, o Brinquinho vai pra cima. Tá atropelando o Luciano. Rapaz, que isso, Brinquinho? 4-0. O Luciano ali já não tá vendo muita... muita perspectiva, não. Cadê Cacheta? Cacheta, cadê? Agora consegui substituir aqui a mensagem. Agora vamos pro jogo. 4-0 o Brinquinho. Alô, Jean do Cacheta em casa. Já mudei aqui o link, tá bom? Tinha esquecido, ainda bem que você me lembrou agora. Viva a emoção de jogar Cacheta em casa. Entra no clube de Cacheta do Mazitec e ganhe R$4. Só clicar aí no link abaixo. Salve, Irã! A gente está na cidade de Santa Bárbara do Oeste, interior de São Paulo, aqui na rua... aqui do lado do terminal de ônibus aqui de Santa Bárbara do Oeste.
Deixa eu pegar a rua de novo e colocar pra vocês aqui. Vou colocar a rua pra vocês aí. Tá aí, Rua Prudente de Moraes, 285, Santa Bárbara do Oeste, tá? Pode vir pra cá. Salão pegando fogo, hein? Uma terça-feira braba aqui. Lotado, lotado, as mesas tudo jogando. Aqui tem três mesas, tem uma rapaziada aqui. Há jogos mesmo, hein? Estalando o jogo aqui. Santa Bárbara é terra do juiz Rafael Claus. Pode ser. Eu sei quem tá aqui acelerando. É um brinquinho. É 5 ou é 4? 5 a 0. O Luciano tá fazendo tudo que não se pode fazer, dando murro, né? Der murro contra ataque forte, fica difícil. Zé Rosalém, gente? Eu não tá, Zé Rosalém. Verdade, Edinaldo Santana, cadê? Não, rapaziada, quem patrou o Filipinho foi Marcelinho, não foi. Não foi Luciano, não. Agora sim ele conseguiu uma bela matada de bola. É 5-1 pra cá. Fala pro Tripoli mandar um salve. Eu não tô vendo o Tripoli. Essa foi bem bolada, hein? Levar ele pra sua região pra acabar de construir a casa. Mas ele mata as bolas, ô. O Workshop Design. Ele mata as bolas, não é? Não é qualquer um que vai ganhar dele, não, viu? O Brinco tá dando duas de branca pra ele. Mas ele é fortinho, porque o Brinquinho realmente é o. É o bicho da goiaba. O Adailton. Ixi, essa. Essa pegou bem torta ali. Manda um alô aí pra Nova Glória, Goiás, meu amigo Wander Rodrigues. Salve. Vai tentar o corte, o Brinquinho. É o que, galinho? Esse galinhão. Você tá com sotaque de caipira? Tá fazendo cocoricó, né? Cocoricó, cocoricó. Galinha tá na praia, gente, tomando pitu com o tio dele. Galinha tá tirando lazer, não quer mais voltar, não. Então é uma galinha caipira, segundo Ferrovia aí. E agora chegou um Scooby-Doo aqui também no salão. Aí faltar mais nada agora. João Carlos, aquele alô pra sua querida Bahia, meu querido. E aí, Valdeci, beleza? Na mesa lá do fundo é o Galinha Morta. Galinha Morta e o outro simpático lá. Salve para Mogi Guaçu, meu amigo Janailson, Diego Costa. Ó,
lembrando aos senhores, se alguém quiser ir aí na série do Brinquinho versus Morango, mínimo de R$500, tá? Meu tio Gabriel disse que tá com um sotaque caipira. Meu tio arruma uma garrafa de vinho. Estou em repouso agora. Você tá no puleiro, né, galinha? Lembrando, gente, que a série do Moranguinho, as apostas é pra quem leva o dinheiro, tá bom? Então vai ser uma série só. Tranquilo. Rapaziada de Ambupe, Bahia, também com a gente aí. Salve, Cosme. Salve, Julian. Julian, estamos ainda no aguardo aqui de sair o jogo, tá? Mas tá quase tudo certo. É que o Brinquinho realmente não tá querendo soltar o pé de uva aqui, não. Você me seguiu? Vai lá. Lembrando aos senhores que forem aí tá mandando o seu dinheiro, clica no link escrito Zap, tá? Ó. Aí vai no link contate-me /Mazitec que a gente vai conversar com você aqui no Zap. Luciano bateu mais um ponto. O placar é 5-2 para quem bate 10 aqui nessa série. Ô Ney, o jogo será nos pau da Goiabada, a regra suja. Ainda não sabemos se vai ser quem bate 10 ou quem bate 5, tá? Então vamos aqui aguardar. Eu acredito que o jogo saia, tá? Acho que o jogo vai sair. Ô Daniel, ele tá jogando. Daniel, ele tá jogando patroado aqui. O brinco tá sendo patroado pelo o simpático que tá aqui, um gordinho, cadê o gordinho? Então ele vai levar 30% dos 6 mil, que dá uma faixa de uns 1.800. Rapaz, a bola vai ficar de frente. Preparação linda do brinco, hein? Luciano já faz beicinho ali, sabe que o bagulho tá louco. Salve, Wilson! Tá lá. Seis a dois pro Brinquinho. Contra o Moranguinho também. Não, Wilson, eu te mandei a mensagem lá, não consegui não. Eu tô viajando, eu tô longe de São Paulo. Salve, Larissa Vieira. Eu te aviso. É nosso, é nosso.
Deixa eu tentar ver o que eu posso fazer aqui. Rapaziada, temos bastante aposta aqui no brinco, tá bom? Se alguém for aí no Morango, pode estar mandando também aqui pra gente. Lembrando que o nosso link no Zap tá bem aqui. Zap. Você clica no link aí, não precisa nem salvar o número, você já vai direto falar aqui com a Coreline que vai pegar o seu comprovante, tudo certinho, tá? O Girote falou o que aqui? Anderson Júnior. Ah, o Anderson tá aqui. Essa aposta é uma stack voo 1.500 no Moranguinho. Como assim, Anderson Júnior? E aí, errou o Luciano. O brinquinho não vai perdoando. 7-2. Valeu, Ricardo Girotti. Salve, Janete Ribeiro. E o Emerson com medo do ZT invadir o planeta. A 2 pro brinquinho, brinquinho passeando aqui na série. Viu? Lembrando, rapaziada, que a Vagbet, ela é um site, tá? Não é um aplicativo, então ela funciona em qualquer aparelho celular, qualquer computador, qualquer televisão, você pode entrar lá na Vagbet para que você possa também fazer as suas apostas na Vagbet, assim como na Bet Sinuca. Rapaziada, aqui 1.500, o rapaz vai estar de brinks, tá bom? O jogo nem começou e ele com esse tipo de proposta provavelmente não vai acontecer, tá? Aquecedores Jardins, manutenção, instalação, serviços em geral, procura os Aquecedores Jardins. Você precisou de produtos e sinuca também, temos meu amigo Anderson Tacos lá de Assis. Salve, Anderson Tacos. Temos também o link do rapaziada do Cacheta em Casa, que nos patrocina o melhor clube de cacheta hoje no momento. Você consegue jogar Halloween, cacheta, pôquer, todo tipo de jogos. Nosso link está aí fixado, o único link que você já entra ganhando R$4 aí. Ganhando cozidinho de R$4. E errou o brinquinho. Vai dar branca? Ui, quase. Então chama a rapaziada do Cacheta em Casa aí, pra você já sair ganhando, viu? Esse marcão é Fortaleza. Ih, rapaz, não capricha o Luciano. Brincando?
na rua. Isso, Douglas Corrêa, exatamente. Valeu, meu querido. Não, se ele perder... Acabou de mandar a esposa dele pra mandar um negócio aí pra ele. Ô, Daniel! Daniel! Estamos fechando já, mas... Ainda não acabou? Já passa a caneta. Falta só três. Só três? É nóis, mas... Ó! Deixa eu ver o que vai fazer. Fecha as três aí. Fecha as três. É, e lá vai o brinquinho, 8-2. É, o brinquinho hoje conseguiu com que o adversário não tivesse reação, fazendo 8-2, uma série que embate é 10. Essa ele só perde se o juiz achar impedimento lá na saída da zaga. Agora eu não vou. Agora eu vou pegar pra bater. Relar mais você, mas você tem? Agora eu vou relar mais uma vez. Tá desfocando perto disso aqui, ó. Ah, você bate o pé toda hora ainda. Tá. Fala, meu irmão! Cara, manda um salve pro Edinaldo. Salve, Edinaldo Santana, tamo junto. E toda a galera que tá acompanhando o Mazetec. Mano, o negão aqui é foda, velho. Esse negão é foda. Tamo junto, Maz. Também te amo, Daniel. A caneta mais cara que você já pagou, vintão na caneta. Não, já é seu, caralho. A dama tá full. Não, é seu. Lógico, a Beto Mourão tá full. Vai ser um barulho do grupo. Tudo isso. Já mandei aqui, Edinaldo. Ele mandou um salve pra você. Olha o Edson Júnior. Oh, mas tem um pessoal com muita maldade no coração. Ah, fácil. Olha isso. Ah, meu pai do céu. Aí, ó, agradecer ao Lisnan e pagou uma coquinha já pra gente refrescar aqui a garganta. Valeu, Lisnan. Ó, o Lisnan mandou um salve aí pro pequeno, pra gadaiada toda de Americana. Ele vai atender todo mundo, viu? Obrigado aí, Lisnan. Obrigado aí, passando ali. O bicho tem umas tatuagens cabulosas, né? Que beleza, hein? É, tá 3-1 de série pro brinquinho. Se ele ganhar essa, fica 4-2. 4-1. Olha do Luciano. Nossa, quase fica. Luciano tá pra... Não dá pra ler uma coisa dessa não, viu? Tá pra chorar, é? Caldinho de sururu, cara. Deve ser bom esse negócio aí. Aqui em Maceió. Salve, Bar do Itamar no Orquídea. Salve, Bar do Itamar, lá no Jardim Orquídea. Lá em Jaú. Salve, salve. Isaú.
Salve, Isaú. Mas ele tá pegando o partido, né, Elzo? Tá pegando a... Tá, é do... É... Vem, a Copa não vem? Tá aqui. Ele é fera, é fera. Douglas Carneiro. Vai com o Silva tranquilo. Fala pra mim, o que significa BH? Quando você comete um erro muito feio. Fala, meu chefe! Por dos dois, né? Dá like, você direto. Lá. Muito obrigado! 9-2, 9-2. Luciano já não acha mais terra no chão. Luciano tá. Tá perdendo de 9-2. Acho que depois dessa, o Luciano não vai mais brincar outra série que eu brinco hoje. Pelo menos hoje não, viu? Dinheirinho que o Luciano tinha em espécie ali já foi recolhido. Agora ele está no Pix. 3 mil que ele tinha em espécie foi. Ih, rapaz, não. Ele começou matando tão bem. Me parece que os braços do Luciano já não tem força para reação. Ele coça as orelhas. Já tem um olhar. Sabe aquele olhar que você já está desacreditado? Quando o médico diz que não vai escapar. Aí você apenas avisa os parentes. Mas ainda tenta, Luciano. E não consegue matar a bola. Ganho nada, Janete. Eu sou ruim demais. Se jogar com o Luciano, ele tem que estourar pra eu matar duas e branca. De tão ruim que eu sou. Inclusive aí eu tô bolando fazer um canal aí de... Um canal de sinuca só pra transmitir jogo de... Da rapaziada ruim, viu? Vai ser a LBR. Liga do jogador de sinuca ruim. Ter achado é Wilson. Ó, pra vocês que estão aí na nossa live mandando Pix, clica no link zap, tá? E manda o comprovante, fala o jogador que você vai, e aí vai dar tudo certinho. Lembrando que os pagamentos a gente vai fazer após as 6 da manhã, tá? Eu não durmo enquanto não fizer o pagamento. 9-3. Pior que eu também jogo com a luvinha, cara, acredita? Então eu acho que é por isso que eu sou ruim. Vou largar a luva de mão.
Luizão, só os frescos. O pior é que eu jogo de luvinha também, cara. Eu não sou muito fã de ficar passando giz, eu tenho renite. Antônio Marcos, então, então acho que é por isso que eu não ganhei o jogo, viu? Você vê mesmo, eu falei que você viu. Falei de você que eu vi. Olha o Gabriel ali, ó. Olha o Gabriel. Olha o Gabriel. Não preparou a bola. Jogador de luvinha, todo fresco. Então aqueles caras que costumam jogar regra inglesa lá. É um mais fresco que o outro, é? Esse Luiz não presta. Ali o Luciano jogando um pouquinho desanimado, eu tô achando. O Alisson tá quase a chorar, Luciano. O Luciano é quase a chorar, diz o Alisson. Mas eu vou ver se eu paro de usar a luvinha. Inclusive a minha luvinha, ela é roxa, né? Quase um rosa. Mas essa luvinha pegou o galinho e surrou ela, ele. Wilson, boa, manda a vovó nos encontrar em algum evento aí. Que de repente pode rolar um ciricutico. 9-4. Ilhota Santa Catarina, não sei quando terá evento aí não, viu? Sei que o pessoal vai estar em Curitiba, dias 10 de abril. É, agora o brinquinho só caprichar um pouquinho ali e a série pode estar finalizando. É, venceu o brinquinho.